Carros para todos os gostos, uns mais clássicos, outros mais desportivos. Durante 2 dias, o Centro de Exposições ExpoCoa em Vila Nova de Foscoa foi um evento obrigatório a todos os amantes, donos, colecionadores e entusiastas de automóveis. Clássicos, tuning e perícia automóvel compuseram a primeira edição do Coa Motor Fest. Foi uma ideia de promover mais o evento que já tínhamos programado do Campeonato para Autopolícias, para se tornar um evento mais atrativo para nos visitarem. Criámos esta modalidade de 2 dias, ou seja, juntámos os clássicos, tivemos uma grande adesão para a exposição de clássicos. O tuning foi a primeira vez num evento deste género, foi uma adesão também considerável para um primeiro evento. E agora vamos ter uma demonstração de perícia agora no final do dia, que é para abrir o apetite para amanhã para a competição, que vai ser o Campeonato de Portugal de Perícias. Entre clássicos e tuning temos quase, acho que ultrapassou a centena de veículos. Foi um evento que foi criado recente, ou seja, foi mesmo uma ideia de tentar promover mais o Campeonato para Autopolícias e a adesão foi até bastante considerável. Estamos contentes com a situação. Primeiro dia, quem visitou o ExpoCoa pôde recordar os velhos tempos, acompanhar a evolução dos carros e conhecer os clássicos que nos fazem sonhar. Automóveis e motorizadas de diversos tipos, modelos e marcas. Já para os fãs do tuning, concentraram-se dezenas de carros alterados, onde mostraram o seu poder com a participação em várias provas, como a roncadeira, altura e haters. O 106 é um modelo racing, que foi um modelo que eu criei. Não é um modelo original dele, é um Peugeot 106 Shad, que é um comercial. Eu aqui alterei as características do carro. Que características é que tem de diferente em relação ao original? É a nível de para-choques, a nível de estética, tudo que engloba o veículo, foi tudo alterado. Foi tudo alterado a nível de interiores, foi tudo alterado. Tem muito investimento, principalmente sentimental, não é? Porque foi tudo feito por mim, não foi nada feito por profissionais, foi tudo feito por amadores, neste caso eu. Desde o som, desde estética, fibras, pinturas, foi tudo feito por mim. BMW E36 Coupé. O que tem de especial este BMW? O veículo teve 2 anos e meio parado por causa da cabeça do motor, partiu em 2 sítios e agora revisei o motor todo, pintei tudo o que poderia ser para ficar impecável. Faltam-me alguns ajustes, mas de resto está quase a ficar como eu quero. Estamos aqui neste Coa Motor Fest, porquê participar nesta iniciativa? Para o convívio, para as pessoas também verem o trabalho, por exemplo, neste caso foi a Automotor Costas que fez, eu também trabalho lá, para divulgarmos um pouco o nosso trabalho e para o convívio, é sempre bom conhecermos novas pessoas. O segundo dia foi dedicado à perícia, com 26 pilotos a participarem na perícia Cidade de Foscoa. Uma prova que contou para o Campeonato de Portugal de Perícias e para o 5º Troféu Raiano de Perícias. Que carro é que nos traz aqui? O Lotus 7. O que é que tem de diferente este carro para esta prova de perícia? Porquê competir com ele? O que é que tem de diferente? É um protótipo. Ou isso é louco? Não há igual. O que está a achar deste ano de ser feito aqui a prova? É melhor aqui, é melhor. Que carro é que nos traz aqui hoje? Um Peugeot 205 GTI. Como é que está a correr a prova? Até bem, está a correr minimamente bem. É pena o calor, muito calor, mas está a correr bem. E porquê participar, a vir aqui a Vila Nova de Foscoa participar? É a primeira prova do campeonato, já estávamos ansiosos já há muito tempo para que o campeonato começasse. Apesar de já terem desmarcado as primeiras provas, porque o campeonato está um bocado complicado a nível das regras e toda a gente, ninguém queria, prontos, começar o campeonato, e o pessoal aqui de Foscoa, prontos, conseguiu
fazer esta primeira prova. E a nível de piso, o que é que está a achar? É a primeira vez que está aqui em Vila Nova de Foscoa? Não, já fizemos duas ou três provas, apesar de agora mudarem o sítio, um bocado mais estreito, mas faz-se bem. Temos 26 participantes admitidos a participar na prova. É a primeira prova do campeonato deste ano. Houve umas mudanças nos regulamentos em que levou a que alguns pilotos não fossem autorizados a participar por causa das regras que foram mudadas, mas está a correr muito bem, os pilotos gostaram do local, da mudança. Temos que melhorar algumas coisas a nível do público na próxima edição, mas a regra tem sido o que está a correr dentro da melhoria de condições, só para fazer melhor e continuar desta forma, porque a equipa tem sido muito boa a trabalhar e temos tentado resolver sempre da melhor forma todos estes problemas. O nosso final é muito positivo, muito positivo. As adesões foram boas, pude verificar ontem que os clássicos estão uma exposição muito engraçada de visitar, são carros do nosso território, não é todo aqui do nosso território. Tivemos aquela concentração de tuning, é uma atividade diferente para nós, mas nesta situação, para tentar complementar esta atividade do Campeonato Portugal de Polícias, achámos por bem criarmos outras atividades para trazer mais gente aqui ao nosso território e desta forma criarmos novas vontades de deslocação à nossa terra. Um fim de semana cheio de adrenalina, competição, mostra de automóveis clássicos, tuning e desportivos. Please.